Droga aí, arma e um revólver calibre 38. Estava ali. Policial militar aqui, a viatura de... operacional. Está aí, né? Mais uma ação rápida e eficaz, um trabalho brilhante da Polícia Militar. Aqui no local, aqui na Avenida 307 Norte, aqui na 307 Norte. Aqui na região norte da capital. Ei, pô, se liga, o cara acabou de me pegar no lava jato, eu botava lavando, botar na lama, mano. Tá aí. Ele subiu pra circular aqui, eu acho que ele abrindo virou aqui. De frente a barra, pra assim. Tem capacete. Pegou ele aqui, pegou ele. Olha o celular dele no chão, comadre. Tá aí a ação aí da Polícia Militar nesse momento. A senhora tem alguma coisa a falar sobre essa arma que tá na bolsa lá, senhora? Vamos respeitar a imagem aqui para não expor a criança. Mas a arma, segundo aqui, ó, já acompanhou aqui, estava dentro da bolsa, junto com a roupa da criança. Aí mais outra guarnição chegando de apoio aqui. Aí, comando. VTR 050 aqui. Teve um local logrou êxito em tirar uma arma de fogo de circulação das ruas. Hoje. Ali, ó. A mulher aí, a arma tava na bolsa dela. É, comando, mas se ela avisar, o cara pode dar a linha na pipa. Não, o cara já fugiu. É, o cara já fugiu, né? Mas ele agora já assassina ele. Ah, rapaz, é o João Paulo aí, rapaz. Isso aí. Você tem falado dessa arma aí, Jovem? Não, nem sabia que o cara tá armado, não. Não grava vídeo meu, não, pô. Por favor. Mas e essa arma aí? Não tem nada a ver com arma nenhuma. E, essa, não, e a mano. Droga também que tava lá? Não tem nada a ver com droga, não. Eu tava no Lava Jato, o cara me pegou pra tirar umas peixes, entrou no carro e o homem me abordou. Não tem nada a ver com isso aí, não. Entendeu? Mas você conhece o outro que fugiu? Conheço, da família, né, mano? Você sabe onde ele mora? Meu primo, né? Não. Com medo disso, quer chegar? Não, assim, porque parece, né? Mora onde ele? Ele mora atrás do pai dele. Ali é a mulher dele, né? É, pô. Isso aí, a ação da Polícia Militar aqui na manhã dessa sexta-feira. Amanhã dessa sexta-feira, hoje, né, sexta-feira da paixão. Aqui o pessoal aqui tava com a arma de fogo, droga no carro aqui, um veículo Celta, placa JGX2299. Foi abordado aqui pela equipe da VTR 050. Aqui do 1º Batalhão da Polícia Militar, aqui na região norte de Palmas. Uma ação rápida e eficaz da Polícia Militar. Só mostra aqui, comando. Está aí, né? Uma porção de droga. E mais a arma de fogo que estava no interior do veículo. Mas eu tava lá.
Lava Jato, mano. Eu posso estar na Lava Jato, não, porque eu estava mal. O pessoal agora da Polícia Militar fazendo um pente fino aqui no veículo. Manhã de sexta-feira, Sexta-feira Santa, Polícia Militar, 1º Batalhão, Tenente Roberto, hoje o CPU do dia. Pode explicar pra gente essa ocorrência que está em andamento agora, Tenente? Bom dia a todos. Na verdade, nosso serviço de inteligência apontou um Celta com afundada suspeita, onde por ele estava sendo conduzido um traficante muito conhecido na região norte. Daí as viaturas fez a abordagem. E na hora da busca, pessoal, o motorista, o condutor, que é o traficante, evadiu do local. E depois de uma busca pessoal e veicular, foi encontrado uma porção de droga, arma e dinheiro. Esse casal ficou detido, eram três pessoas, ocupantes do interior do veículo. O motorista, como já falei, evadiu. E aí vai ser conduzido essa maior e o outro que está na outra viatura. Tenente, para fechar, o que você tem a falar para essas pessoas que estão procurando viver do crime, do tráfico de drogas, aqui na capital? Olha, a Polícia Militar está trabalhando diuturnamente com abordagem, mesmo com a questão da Covid, a gente tem as restrições, mas as abordagens estão acontecendo. A Polícia Militar está atuante, nível Tocantins. E a gente dá um conselho. Mude de vida. Mude de vida e procura fazer o certo. Mais uma ação da Polícia Militar, que é do 1º Batalhão, viatura 050, também com apoio da outra VTR 057, que resultou na apreensão de uma arma, apreensão de drogas, dinheiro e de dois meliantes, que agora está indo para a delegacia.